Olá, Fabrício Venâncio aqui. Seja muito bem-vindo a esse oitavo vídeo, onde eu vou fazer aqui para você a leitura do capítulo 8 do livro O Poder do Subconsciente. Esse capítulo tem o título Como Obter os Resultados que Deseja. É um dos que eu mais gosto, né, desse livro, porque ele mostra a simplicidade realmente que é a gente conseguir os resultados, né? Então, algumas coisas como, por exemplo, né, a gente normalmente, desde sempre, né, aprende que uma coisa para valer a pena tem que ser difícil, tem que ser suada e tal. E aqui desmistifica um pouco disso, né? Mostra que isso não é necessário, tá? Em relação a tudo, tanto com relação à saúde, à questão financeira. Então, mostra como conseguir realmente os resultados da maneira mais simples e fácil possível, né? É aí uma quebra mesmo de paradigma aí, né? Pra gente que, eu particularmente, sempre achei que para uma coisa valer a pena tinha que ser muito suado e tal, e esse capítulo mostra o oposto, tá? Vale muito a pena não só ouvir, mas também refletir aqui no que é falado, né? E especialmente aplicar aí na sua vida, tá? E como você já sabe, você também pode fazer o download gratuito aqui dos áudios, né? Se você não fez ainda, eu recomendo que você faça para você ouvir quando estiver, né, na academia ou no carro, algum lugar que você esteja ocioso. É uma ótima forma, né, de aprendizado, talvez antes de dormir também, é um jeito muito bom. E se você ainda não se inscreveu no canal, eu te peço para se inscrever e dar um gostei aqui no vídeo. Tanto você vai ser notificado quando eu postar vídeos novos e também você vai estar ajudando o canal a crescer cada vez mais. Beleza? Vamos aqui então para a leitura do capítulo 8. O Poder do Subconsciente, Joseph Murphy, capítulo 8. Como obter os resultados que deseja. As principais razões de qualquer fracasso são a falta de confiança e esforço demasiado. Muitas pessoas opõem obstáculos às respostas para suas orações ao não compreenderem plenamente o funcionamento do subconsciente. Quando você sabe como sua mente funciona, passa a ter confiança. Você deve lembrar-se que toda vez que o seu subconsciente aceita uma ideia, passa imediatamente a executá-la. Utiliza para isso todos os seus poderosos recursos e mobiliza todas as leis mentais e espirituais da sua mente mais profunda. Essa lei funciona para as ideias boas ou más. Consequentemente, usando-a negativamente, você só terá dificuldades, fracasso e confusão. Mas se a usar construtivamente, terá orientação, liberdade e paz de espírito. A resposta certa é uma coisa inevitável quando seus pensamentos são positivos, construtivos e cordiais. Portanto, a única coisa que você tem a fazer para superar o fracasso é fazer com que o subconsciente aceite a ideia ou pedido que lhe propõe, deixando que a lei de sua mente faça o resto. Formule o seu pedido com fé e confiança, e seu subconsciente tomará conta do problema e lhe dará uma resposta. Você sempre falhará na obtenção de resultados ao tentar usar de coerção mental, pois o seu subconsciente não responde à coerção, e sim à sua fé ou aceitação da ideia pela mente consciente. Seu fracasso também pode resultar de afirmações como estas: as coisas estão ficando cada vez piores, ou nunca conseguirei uma resposta, não vejo saída, inútil, não sei o que fazer, estou completamente confuso. Quando você fizer tais afirmações, não terá resposta nem cooperação do seu subconsciente. Como um soldado marcando passo, você não irá para frente nem para trás. Em outras palavras, não chegará a parte alguma. Se você entra num táxi e dá ao motorista 12 endereços diferentes para onde se dirigir em 5 minutos, ele ficará desesperadamente confuso e provavelmente se recusará a levá-lo a qualquer lugar. O mesmo acontece com o subconsciente. Deve haver uma ideia clara e definida em sua mente. Você deve tomar uma decisão inapelável de que há uma saída para o problema que o aflige. Somente a infinita inteligência que há dentro de você conhece a saída, resposta para o seu problema. Quando você chega a essa conclusão, em sua mente consciente forma-se o quadro mental e, de acordo com a sua fé, a resposta virá imediatamente. Subtítulo: Faça-o tranquilamente.
O proprietário de uma casa certa vez reclamou de um bombeiro por ter cobrado 200 dólares para consertar a caldeira da fornalha. Respondeu o bombeiro: "Cobrei 5 cents para trocar o pino quebrado e 199 dólares e 95 cents por saber onde estava o defeito." Da mesma maneira, sua mente subconsciente é o mestre bombeiro, bastante sábio, que conhece todos os modos e meios de curar qualquer órgão de seu corpo, bem como acertar os seus negócios. Determina-lhe saúde e obedecerá, mas é preciso descontrair-se. Faça-o tranquilamente. Não se preocupe com detalhes e meios. Saiba apenas que o resultado será alcançado. Sinta a solução feliz para o seu problema, quer seja de saúde, finanças ou emprego. Lembre-se de como se sentiu após se recuperar de um grave estado de doença. Tenha sempre em mente que seu sentimento é a pedra fundamental de qualquer manifestação subconsciente. A sua nova ideia deve ser sentida subjetivamente como já alcançada, não em futuro remoto, e sim como prestes a realizar-se. Subtítulo: Não suponha obstáculos e use imaginação em vez de força de vontade. Ao usar o seu subconsciente, não suponha obstáculos nem procure utilizar-se de força de vontade. Imagine o fim a ser alcançado e o resultado de libertação. Verá seu intelecto tentando intrometer-se, mas persista na manutenção de uma fé simples que crê em milagres, quase infantil. Imagine-se sem a doença ou o problema que o aflige. Imagine o acompanhamento emocional do estado de libertação que você deseja. Elimine do processo todas as formalidades. O melhor caminho é o mais simples. Subtítulo: Como a imaginação disciplinada opera maravilhas. Um meio maravilhoso de obter uma resposta do seu subconsciente é através da imagem disciplinada ou científica. Como foi anteriormente ressaltado, o subconsciente construiu seu corpo e controla todas as suas funções vitais. Diz a Bíblia: O que quer que peças em oração, tendo fé, receberás. Ter fé é aceitar algumas coisas como verdade absoluta ou viver em estado de aceitação. Enquanto você mantiver a fé, experimentará a alegria de ver sempre suas orações atendidas. Subtítulo: As três etapas para o sucesso na oração. O procedimento usual é o seguinte: primeiro, medite sobre o problema. Segundo, volte-se para a solução ou saída conhecida apenas pelo subconsciente. E terceiro, fique em estado de profunda convicção na realização do objetivo almejado. Não enfraqueça sua oração com frases como "desejaria estar curado" ou "espero que aconteça". O seu sentimento sobre a obra a ser realizada é que manda. A harmonia lhe pertence. Saiba que a saúde está ao seu alcance. Torne-se inteligente, tornando-se um veículo para o poder infinito de cura do subconsciente. Transmita a ideia de saúde para o seu subconsciente até chegar a um estado de plena convicção e então repouse. Tire-se do seu próprio controle. Diga às condições e circunstâncias do momento que tudo isso também passará. Descontraindo-se, impressione o subconsciente, permitindo a energia cinética que há por trás da ideia que assuma o controle e a transforme em realização concreta. Subtítulo: A lei do esforço invertido e por que você obtém o oposto daquilo por que rezou. Coué, o famoso psicólogo francês que visitou os Estados Unidos há cerca de 40 anos, definiu a lei do esforço invertido com a seguinte frase: Quando seus desejos e sua imaginação estão em conflito, sua imaginação invariavelmente ganha a batalha. Por exemplo, se lhe pedirem que caminhe sobre uma prancha colocada no chão, você o fará sem dificuldade. Suponha agora que a mesma prancha esteja colocada a uma altura de 6 metros entre duas paredes. Você andaria por ela? Seu desejo de andar seria contrabalançado por sua imaginação ou medo de cair. Sua ideia dominante, a de cair, acabaria por vencer. Seu desejo, vontade ou esforço para caminhar sobre a prancha seria invertido e a ideia dominante da queda seria reforçada.
O esforço mental invariavelmente se derrota a si próprio, resultando sempre no oposto do que é desejado. As sugestões de impotência para superar o condicionamento acabam dominando a mente, e o subconsciente é sempre controlado pela mente dominante. O seu subconsciente aceitará sempre a mais forte entre duas proposições contraditórias. Portanto, o caminho sem esforço é o melhor. Se você diz frases como "desejo ficar curado, mas não consigo", "tento tão desesperadamente", "obrigo-me a rezar" e "uso toda a minha força de vontade", deve compreender agora que seu erro está no esforço que faz. Nunca tente compelir o seu subconsciente a aceitar a ideia com o uso de força de vontade. Tais tentativas estão fadadas ao fracasso e você obtém apenas o oposto daquilo por que rezou. Há uma experiência muito comum que ilustra isso. Estudantes, quando estudam para exames finais, muitas vezes descobrem que todo o seu conhecimento subitamente se desvaneceu. As suas mentes se transformam num vazio aterrador e ficam incapazes de coordenar as ideias. Quanto mais rangem os dentes e recorrem à força de vontade, mais as respostas parecem afastar-se. Mas quando deixam a sala de exames e a pressão mental é aliviada, as respostas que procuravam voltam a jorro às suas mentes. Tentar lembrar-se pela força de vontade foi a causa do fracasso. Este é um exemplo da lei do esforço invertido, pelo qual você obtém o oposto daquilo por que rezou. Subtítulo: O conflito entre o desejo e a imaginação deve ser conciliado. Usar a força mental é pressupor que há oposição. Quando sua mente está concentrada nos meios para superar um problema, não mais se preocupa com os obstáculos. Em Mateus 18:19, pode-se ler: "Se dois dentre vós sobre a terra concordaram a respeito de qualquer coisa que porventura pedirem, ser-lhe-ás concedida por meu Pai, que está no céu." Quem são estes dois? Significam a união ou acordo harmonioso entre o consciente e o subconsciente sobre qualquer ideia, desejo ou imagem mental. Quando não mais houver controvérsia alguma em nenhuma parte de sua mente, então sua oração será atendida. O acordo entre os dois pode ser também representado como você e seu desejo, seu pensamento e sentimento, sua ideia e emoção, seu desejo e imaginação. Você evita todo o conflito entre seus desejos e sua imaginação ao cair num estado de sonolência, que reduz todo o esforço ao mínimo. A mente consciente fica amplamente submersa no estado de sonolência. A melhor ocasião para impregnar seu subconsciente é instantes antes de dormir. A razão para isso é que o grau mais alto de afloramento do subconsciente ocorre instantes antes de adormecermos e imediatamente após despertarmos. Nesse estado, os pensamentos e imagens negativos, que tendem a neutralizar seu desejo e impedir a aceitação da ideia por parte de sua mente subconsciente, não mais estão presentes. Quando você imagina a realidade do desejo satisfeito e sente a sensação da realização, seu subconsciente transforma o seu desejo em fato concreto. Muitas pessoas resolvem todos os seus dilemas e problemas com o uso da imaginação controlada, orientada e disciplinada, sabendo que o que quer que se imagine e sinta como verdadeiro será trazido ao mundo exterior como manifestação concreta. O caso seguinte demonstra claramente como uma jovem superou o conflito entre seu desejo e sua imaginação. Ela desejava uma solução harmoniosa para seu problema legal, mas suas imagens mentais fixavam constantemente no fracasso, falência e miséria. Era uma ação complicada e ocorreram sucessivos adiamentos no processo sem nenhuma solução à vista. Por sugestão minha, todas as noites, antes de dormir, ela entrava em estado de sonolência e começava a imaginar um final feliz para o caso, sentindo-o em toda a sua plenitude. Ela sabia que a imagem em sua mente tinha de estar de acordo com o desejo em seu coração. Dramatizava de maneira tão real quanto possível seu advogado travando uma acalorada discussão e ela assistindo à espera do resultado. Fazia-lhe perguntas e ele respondia de maneira mais apropriada. O advogado dizia-lhe repetidas vezes: "Houve uma solução perfeita e harmoniosa.
O caso foi resolvido por acordo, fora do tribunal. Durante o dia, quando pensamentos de medo lhe assaltavam a mente, ela reagia com seu cinema mental, animando-o com gestos, voz e todo o equipamento de som. Ela podia facilmente imaginar o som da voz do advogado, seu sorriso e gestos. Tantas vezes ela imaginou a cena que essa se transformou num padrão subjetivo seu. Poucas semanas depois, foi chamada por seu advogado, que confirmou objetivamente o que ela imaginara e sentira como verdadeiro subjetivamente. Foi isso que o salmista quis dizer quando escreveu: as palavras dos meus lábios, seus pensamentos e imagens mentais, e o meditar do meu coração, seu sentimento, natureza e emoção, sejam agradáveis na tua presença, Senhor, a lei do subconsciente, rocha minha, redentor meu. O poder e sabedoria de seu subconsciente podem redimi-lo da doença, da escravidão e da miséria. Salmo 19, 14.